Confere uma festa muito bacana. Uma festa que nós estamos comemorando duplamente. Primeiro, que é aniversário de Ed Mendes. E segundo, que o Ed recebeu o título de cidadão ribeirão-pretano. Título mais que merecido por essa pessoa tão querida que Ed Mendes é. Tanta coisa boa que ele faz aqui em Ribeirão por nós. E, olha lá, ele vem vindo aí. Vamos lá dar um beijo nele? Deus, parabéns! Deus te abençoe, você merece tudo, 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 tudo. Gente, esse dia é mais que especial. Muito especial. E fala, que emoção é essa? Daniel, fala que é uma emoção única. Que é uma coisa assim, você receber um título pelo que você faz para a cidade, ajudar, que eu falo assim, que não é você ajudar financeiramente, mas ajudar o próximo com amor, ajudar com caridade, ajudar conhecendo as pessoas, ir nos lugares certos. Então eu falo assim, não só pelo título, mas pela pessoa que eu sou, pelo que eu vim, que eu consegui, que eu conquistei em Ribeirão, entendeu? Que eu falo que é sangue, suor e lágrima, entendeu? Mas é isso aí, foi um sucesso, estou super contente com todos os amigos. Quem veio, você, muito obrigado. Entendeu? Obrigado mesmo. Tinha que vir, não poderia. Tinha evento também, eu sei como é que é a sua correria, mas muito contente mesmo. Né? Tinha, eu tinha que te dar um beijo. Tinha que mostrar pra esse pessoal que a gente tem esse compromisso aí do que acontece de bacana na semana. E esse dia de hoje, que o Ed recebe título de Ribeirão Pretano. Agora é um dia. Agora eu sou da terra, posso falar. Eu falei que eu não sou daqui, eu sou de Franca. Só fui criado em, nasci em Franca, fui criado em Goiás. E Ribeirão, quando eu vim com 18 anos, me acolheu muito bem. Eu falo que tudo que eu tenho hoje, minha marca, meu nome, alguma coisa, é através de Ribeirão. As pessoas que acreditaram, meus amigos. Hoje eu sou um empresário, mas antes eu não era. Então as pessoas que me apoiaram e confiaram no meu trabalho. Eu falo que é tudo merecedor mesmo. É, você é batalhador. Obrigado. Merecido. Obrigado. Tudo que você faz. E o Ed, pra quem não conhece essa alma linda que é o Ed tem uma alma brilhante. Você é do bem, querido. Você é uma pessoa boa. Você contribui pra nossa cidade aí, trazendo eventos, realizando sonhos, porque você realiza sonhos, né, Ed? Eu falo que é sonho, que a gente realiza sonho cada dia, que esse sonho se torna totalmente realidade, que eu falo que é um mercado de luxo, e que é um mercado de luxo muito importante, e o povo fala, mesmo com a minha simplicidade, que eu acho que isso você nunca pode perder, a sua simplicidade, seu amor, sua paixão, pelo que você faz, entendeu? Então a simplicidade, além de tudo, é onde você conquista seu espaço e seu objetivo. É isso aí, e agora eu vou dar parabéns pro Ed, porque é aniversário dele também. Tudo de melhor desse mundo. Obrigado. E agora vamos brindar nessa festa linda feita por Ed Mendes. Obrigado, obrigado a todos. Eu tô aqui com o Maurílio. Super bacana essa homenagem, esse título que o Ed recebe hoje. A gente precisa só dar os parabéns a vocês. Obrigado, Lelinha. Fico muito feliz em poder homenagear o Ed, uma pessoa querida, uma pessoa que faz o sonho das outras pessoas acontecer, se esforça para ver o sonho das pessoas chegarem à perfeição. E não só em homenagear o Ed por esse trabalho que ele realiza, mas pelo trabalho social que ele sempre realiza no município de Ribeirão Preto, ajudando as entidades sociais, entre elas, eu falei isso da Sobecam, da Creche Modelo, a Galinhada do Francisco, que é evento tradicional já hoje no calendário de Ribeirão. Então nós temos que parabenizar o Ed e agradecer ele por esse trabalho que ele realiza em prol da nossa sociedade de Ribeirão Preto, e a Câmara Municipal fez isso, reconhecendo ele como cidadão ribeirão-pretano nesta noite.
Isso é tão bacana. Eu acho que esse ato da Câmara de homenagear pessoas merecedoras, são pessoas merecedoras que ali conquistam esse título. É um ato muito bacana, né, Maurílio? É um ato de reconhecimento. Sim, é importante tanto para a pessoa que recebe, para seus familiares, mas é mais importante para a cidade. Porque, no caso, as pessoas que são reconhecidas como cidadãs ribeirão-pretanas, elas escolheram Ribeirão Preto para viver. Então, foi uma opção dela que escolheu de Ribeirão Preto para gerar emprego, para recolher seus impostos, para poder ajudar o próximo, igual o Ed faz. Então, é por isso, eu acho que é um ato muito bacana da Câmara Municipal. Nós temos poucos homenageados por ano. Então, realmente é para valorizar aqueles que se destacam na sociedade e ajudando sempre o próximo. Aí, querido, agora vamos brindar tudo isso, porque essa festa linda feita por Ed Mendes é para comemorar. Exatamente, muito obrigado, Lelinha, estou à disposição sempre. E um prazer mais uma vez estar com você. Queridíssimo, que não para nunca. Esse homem é aquele banqueteiro que põe a coisa pra acontecer. Graças a Deus, estamos a todo vapor. Muita festa fora, né? Esse ano foi impressionante. Nós estamos na região Cravinhos, Jardinópolis, Orlândia, São Joaquim da Barra. Tá bem bacana. São Paulo que nós fizemos. E agora, final de ano, né? Que é uma correria para nós aqui por causa das empresas. Com certeza. E Ribeirão é uma cidade que é gostoso isso, não é, Afonso? Quanto que acontecem as coisas em Ribeirão? Quanto que é a coisa que não para? É muito. Ribeirão é uma cidade que eu falo que ela é totalmente festa, né? Hoje, por exemplo, estamos numa festa. Ontem estávamos, terça estávamos. E é assim, essa loucura. E eu acho legal que o pessoal gosta. E é um convívio social tão gostoso que você vai vendo o pessoal que você conhece, que faz muito tempo que você não vê. Eu encontrei tanta gente hoje aqui que eu não vi há tanto tempo. Isso é muito prazeroso para cada um de nós. E essa festa de hoje é uma festa especial, né, Afonso? Essa festa para comemorar esse título que o Ed ganha. É uma festa de uma energia. Você vê que tem uma energia boa aqui hoje. Você sabe que o Ed, ele foi me apresentado pela Vilma, que é uma amiga nossa em comum. E o Ed foi a primeira pessoa, quando eu fui abrir o buffet, que eu conheci do ramo de festas. Ele foi o primeiro que recebeu o convite da inauguração do buffet. E ele me ajudou tanto. Ele foi tão carinhoso, me deu tanta dica. Então, eu não poderia faltar nessa festa. E esse título é mais do que merecido, porque ele ama essa terra, ele ama o Ribeirão e faz tudo por aqui. Então é muito bom isso, ele merece. É isso aí, vamos brindar o Ed hoje. Vamos lá, boa festa para todos nós. Hoje comemorando esse título que o Ed ganhou, merecido, né? Muito merecido, ele é um doce, né? Parabéns, viu, Ed? Merecido mesmo, e gostoso foi ver ele improvisando o discurso. Devia ter um discurso lindo escrito, mas na hora que ele fala o dele, colocando o coração na boca, quando ele chegou em Ribeirão, os amigos que fez, as festas que promoveu, a carreira profissional. Eu não conhecia esses detalhes, né? Eu conhecia o Ed de trabalhar junto com ele, de presenciar tantas festas, que eu pude fazer a oração também em casamentos. Então, eu já fui em muita festa organizada pelo Ed. E pude ficar um pouquinho antes, assim, da oração, conversando um pouquinho com ele, compartilhando um pouquinho dessa doçura de pessoa que ele é. É isso mesmo. O Ed, pra quem não conhece, é um doce de pessoa. Ele é puro. O Ed é puro, ele é de verdade e ele é do bem, né? Ele é do bem. É demais, é gostoso ficar pertinho dele. Eu tô te contando um momento que talvez você nunca tenha visto, né? Antes de começar uma festa, tô preparado para fazer oração. Quando o Ed está ali organizando tudo, mas sobra um, dois minutinhos para a gente conversar, trocar uma impressão, falar do porquê. Ele também não conhecia esse trabalho que eu faço.
E a gente foi se aproximando e eu sou muito feliz de ser amigo dele. Mais feliz ainda de ver essa homenagem que o vereador Maurílio foi muito feliz em fazer para ele. E ainda ganhamos essa festona de presente aqui. Então vamos brindar nela. Vamos, vamos. Beijo. Prazer te ver. Aqui com o Tim, que dispensa apresentações, esse homem aí que movimenta Ribeirão Preto e hoje comemorando aí esse título que o Ed ganha de maneira merecida, né, Tim? Com certeza, eu acho que Ribeirão Preto recebe muitas pessoas de braços abertos de fora de Ribeirão e eu com certeza o Ed é um deles, né? Hoje um filho de Ribeirão Preto é um certificado e com o título. Que muito honra, com certeza, a pessoa dele, que sempre foi um profissional elibado, tranquilo, sempre pronto a ajudar, pronto a dar uma palavra, tanto profissional, mas uma palavra como uma pessoa que sempre recebeu todo mundo com um sorriso na boca. Com certeza, é isso aí. O Ed é essa pessoa, né? Ele tem essa coisa bacana. E essa coisa de gerar não só empregos, mas de movimentar a cidade, é muito importante. Porque você é uma pessoa que também do segmento aí de eventos, quanta coisa que não gera, né? As pessoas vão para se divertir, conhecem um outro lado, mas vocês que estão nos bastidores, quanta coisa, né? Na realidade, quando se encontra tudo pronto, o bolo está pronto, precisa saber quais os ingredientes foram buscado, pesquisado e com muita minúcia para que todo agrade a todos os gostos, porque você tem que agradar todo mundo. Na música, no talher, na mesa, na decoração, talvez no paisagismo e nas pessoas que fazem parte disso. E com isso a gente só aprende no dia a dia com muito amor, muita pesquisa e precisa nascer com um pouquinho de dom, né? Deus ajuda um pouco, mas se você não tiver o dom dele, fica um pouco mais difícil. Com certeza, é verdade. Agora, Tim, conta uma coisa pra gente. Acabou de acontecer aí Barretos e a festa do patrão foi um sucesso, que eu tô sabendo. Graças a Deus, né? Eu só tenho a agradecer a todos os amigos do Brasil inteiro que mais um ano prestigiou com a sua presença, onde todo mundo curtiu uma das melhores festas do patrão de todos os tempos. E com certeza o ano que vem a gente vai estar esperando. E quero falar para você em primeira mão, dia 2 de novembro, a partir das 23h59, a gente vai estar fazendo, eu voltando depois de 9 anos a fazer uma festa em Ribeirão Preto. Que delícia, gente! E vai ser num local inédito, que vai ser no Aras Manuel Leão. E vai ser uma super festa, vai chamar Festa do Aras. Com certeza vocês vão adorar, porque eu vou trazer muita coisa bacana, nova, e as pessoas vão, sabe, deliciar aquele lugar maravilhoso. E com certeza vai deixar muita gente com água na boca. Que delícia! E nós vamos lá conferir, Tim. Convidadíssima, viu? Eu queria que você fosse, convide seu marido. Com certeza, nós vamos. Viu? Ele sempre nos ajudou também no Carnaveirão. E com certeza a gente vai estar curtindo aí a Festa do Aras lá no Manuel Leão, dia 2 de novembro. O Brasil vai acontecer aqui na Festa do Aras. Ah, delícia! Vamos lá então, querido, super beijo! Sim. Agora aqui com a Heloísa, essa queridíssima, essa coach maravilhosa, que trilha o caminho das pessoas, que é fantástico isso que você faz, né, Elo? Olha, que bom ouvir assim, não é? Porque a gente acredita que o trabalho é bom, mas quando alguém diz que é bom, e melhor é bom. Ainda. É ótimo, é excelente. E você sabe que esse trabalho que você faz, o trabalho do coach é um trabalho de direcionamento. Porque na prática todos nós temos os nossos sonhos, todos nós temos as nossas vontades, mas a maioria das vezes falta aquele empurrãozinho ou falta alguém ali no ponto da chegada dizendo vem, vem, você consegue, anda mais um pouco, chega aqui. Coaching é isso, né? É ajudar a pessoa a olhar e ir. Que bacana, que delícia, gente, saber que existe hoje esse tipo de profissional, porque é uma profissão relativamente nova, não é?
Sim, ela é nova. O Brasil, eu acredito que ela esteja assim, realmente se desenhando no máximo há 5 anos. Né? E muita gente ainda tem dúvida se coach é psicólogo. Não é o psicólogo, coach não é o consultor. O coach é o coach, né? É aquela pessoa que chega para trabalhar um sonho específico, um objetivo e pôr a pessoa bombando em direção a ele. De repente, o que a gente também ajuda muito é no autoconhecimento. Daí essa confusão com o psicólogo, porque sem você saber quem você é, você fica com dificuldade até para se adequar naquela jornada que você quis, né? Que você criou para você. Verdade. Às vezes a pessoa, ela própria cria os obstáculos, né? Não, não vou. Às vezes é aquele medo de não vou, porque ali tem um empecilho, então não vou. E aí você é aquela pessoa que fala, vai lá com força. Sabe, Lê, que eu digo que o ser humano é o bicho mais sem vergonha que existe, né? Porque a gente é capaz de olhar para a história nossa, para o passado nosso, e alguma coisa que no dia você quase cortou o pulso, quase morreu, e aí um dia você olha e diz, nossa, se não fosse aquilo, eu não tinha feito isso, eu não era quem eu sou, não é? A gente tem uma capacidade de ressignificar os fatos, assim como a gente tem uma capacidade de julgar fatos. Então o coach ajuda muito as pessoas a se fazerem mais neutras, né? Olharem o fato, se afastarem dela, porque às vezes você olha pra pedra e a pedra nem vai machucar e você fica lá parada no medo, não é? E não precisa. E hoje nós estamos numa festa, num evento de alguém de sucesso, que ultrapassou esses limites, que foi em busca do sonho, que realizou. O Ed é aquela pessoa que tudo na vida dele foi conquistado. Eu digo que tudo que ele tem é merecimento. E é essa pessoa que chegou lá. Bacana a gente ver isso acontecer, né? Aliás, o Ed é o exemplo daquilo que muita gente tem medo, que é o esforço, né? É a pessoa trabalhar a favor da qualidade, do crescimento, da melhoria, não ter medo de se colocar com as mãos no trabalho. O Ed é um exemplo de gente que é gente. As pessoas sonham que as coisas simplesmente caem do céu e não caem, né? Você sabe disso, eu sei. E o Ed é o nosso exemplo. Ele é a pessoa que pensa, cria, faz, acontece, um querido, uma honra tê-lo como nosso cidadão ribeirão-pretano. Não tem nem o que dizer, né? A gente fica lá até paparicando, que é um exemplo, é muito bom. Aqui com a Nath, essa queridíssima, pra quem não conhece, essa mulher é dos bastidores do canal 20, que a gente tá na linha de frente, né? Mas por trás do canal tem mulheres como essa que tocam. E hoje, pra comemorar esse momento tão importante, especial e merecido do Ed, né? Merecidíssimo, é uma honra estar aqui, receber esse convite do Ed pra participar com ele dessa alegria, porque a gente que viu ele falando lá na câmara, né? Assim, com tanta naturalidade, com a simplicidade que é peculiar do Ed. E assim, na hora eu comentei com a minha irmã, minha sócia, minha amiga, né? Falei, Cíntia, o Ed é uma das poucas pessoas em Ribeirão que é unanimidade. Ele é unanimidade. Todo mundo que conhece sabe quem é Ed, sabe da simplicidade. Então, assim, é um prazer muito grande estar aqui. Você falou uma coisa que é verdade, é uma coisa comum a todos, porque o Ed, ele tem essa alma, né? O Ed tem uma alma boa e ele passa, transpassa aí. É uma pureza, né? É assim, impressionante. A gente acompanha o trabalho por causa do canal, né? A gente acompanha o trabalho do Ed, todos os apresentadores, eles fazem questão de estar próximo do trabalho, porque realmente é muito gratificante participar da vida desse ser humano que é o Ed Mendes. E ele, além de ser essa pessoa maravilhosa que é, quanta coisa boa ele faz, né? Porque vamos falar, gente, vocês aí que conferem as festas, os eventos que a gente leva pro pessoal, quanta coisa boa, bonita, bacana que o Ed produz. É um talento, né? Porque ele, assim, ele consegue criar coisas novas, trazer coisas, sei lá, de onde que ele acha as ideias. E assim, tudo que ele põe a mão vira ouro, é impecável. Agora, Nath, vou falar para esse pessoal aí, canal 20 não para, hein? Estamos que estamos com tudo. O canal tá lindo, fantástico. Obrigada. A gente fica super contente de fazer parte dessa história. E uma história graças que não para. Graças a vocês, né? Graças a todos os apresentadores, esse pessoal que faz TV com tanto carinho, né? E aí o canal 20 tá assim, né? Cada dia com mais força, a gente espera alcançar muita coisa ainda. E vamos sempre alcançar. Sempre com a companhia dos nossos apresentadores. Com certeza. Agora vamos brindar essa festa. Vamos sim.
E eu estou aqui com o Fernando, do Buffet Palato, nessa festa linda, orquestrada por Ed Mendes, mas com o Palato todo administrando e tocando e pondo a coisa para acontecer. Não é nem só orquestrada, né? Ele hoje é o rei da festa, é, né? É, isso aí. Aniversariante, né? Acabou de ganhar o título, cidadão ribeirão-pretano. Que para nós é um privilégio, né? Tá fazendo esse evento e tá atendendo ele aqui dentro do nosso centro de eventos e com o nosso Buffet Palato, né? Que desde o início do ano administra, né? E faz a gestão do centro de eventos Taiwan e tem a oportunidade de receber um querido amigo como o Ed de estar aqui com a gente, né? E ele é um querido, né, Fernando? E olha, vou te dar os parabéns, porque o Ed é o homem das festas e ele escolheu vocês, ele sempre escolhe o que há de melhor e é isso que o Palato traz, o que tem de melhor. A gente também que vive aí nos eventos, nas festas, vê as festas que vocês fazem e vocês não param, né? Graças a Deus não, né? Graças a Deus, estamos muito contentes. Obrigado mesmo também por todos esses elogios, né? Mas nós estamos assim, trabalhando bastante, né? Para conseguir deixar essa marca bem sólida, bem forte. É isso que o Palato hoje busca e graças a Deus nós estamos conseguindo. Trabalhando bastante todos os dias, durante a semana, final de semana. Tá uma festa todo dia. Que delícia, é isso aí, é uma festa todo dia. É. Não no sentido de festar, mas de trabalhar. Mas daqui pra frente, final de ano é festa todo dia direto, né? Dupla interpretação, mas de fato, é a comemoração das pessoas com a gente e nós também comemorando o êxito e o sucesso que estamos conseguindo. E daqui pra frente só aumenta mesmo, né? Até o final do ano, grandes temporadas aí acontecendo. Graças a Deus, nós estamos felizes, satisfeitos por estar servindo todos vocês, né? Querido, super obrigado, um beijo grande e agora vamos brindar tudo isso. Obrigado, tá? E eu encontrei com a Bel, essa querida, essa arquiteta bacanérrima que você já encontrou, já viu no programa Look. E hoje festejando, comemorando junto com o Ed. É verdade, Lelinha. A gente veio aqui para comemorar o título mais que merecido, né? De cidadão ribeirão-pretano para o Ed Mendes. E ele é um querido e merecedor de tudo isso, né, Bel? Com certeza. O Ed é uma pessoa maravilhosa que ele não perdeu a essência dele. É. E eu conheço o Ed, assim, desde a época que ele veio para trabalhar no shopping, sabe? A gente até trabalhamos, nós até trabalhamos juntos. O Ed é uma pessoa maravilhosa. E você falou tudo. A essência dele não muda. O Ed é essa pessoa do bem, essa pessoa querida. É, ele é uma pessoa transparente, ele é uma pessoa do bem, querida, profissional, batalhador, humilde. E é por isso que ele tem esse retorno do sucesso. Esse brilho. Agora conta pra gente, muitos projetos acontecendo, porque a Isabel não para, viu, gente? A gente que circula aí, anda nos meios da arquitetura, tô sabendo que tá cheia de novidades. Graças a Deus, Lelinha. Tá? Eu estou com bastante projetos, estou fazendo agora muito a parte de interior, projetos de decoração, enfim, estou fazendo de tudo. E eu estou aqui com esses queridos que eu adoro, a Cuca e o Marco Túlio, e hoje numa festa muito bem comemorada, né, Cuca? De outro querido, que é o Ed é muito querido, muito fofo. Nossa, é uma emoção, a hora que ele entrou ali, eu fiquei arrepiada, porque que coisa gostosa no reconhecimento, porque ele é uma pessoa assim, bárbara, não é porque ele é o que é, mas desde antes dele ser esse nome, Ed Mendes, ele era sempre uma pessoa assim, tranquila, boa, e tudo que precisava dele, ele dava sempre à disposição de todo mundo. Ele é, nossa, maravilhoso, parabéns mesmo, por ele, pelos 40 anos também, né? Também é aniversário. Agora fez 40 anos, um moço de respeito agora. E é uma justa homenagem que ele recebeu de Ribeirão, pelo que ele tem feito pela cidade, alegrado todo mundo. Ele tem uma coisa especial, né? Ele é contagiante. A gente gosta muito do Ed. Você falou uma coisa que é verdade, Marco Túlio. O Ed tem uma... Eu acho que o termo é assim, ó, essa coisa. Não tem como falar, né? Era filigrana, né? Era filigrana. Mas não usa mais porque não usa mais selo. O selo que tinha filigrana. Mas é isso mesmo. O Ed tem essa...
Não, ele tem um carisma, essa energia, essa coisa. A gente chega perto dele, já sente essa energia boa. E festa é bom, né? É. Quem que não gosta de festa? Mesmo. E você vê que essa coisa passa para os outros. Hoje, por exemplo, energia daqui é uma energia boa, né? Ah, é. Mas você vê a alegria do pessoal, todo mundo feliz. E é o reconhecimento pro Ed. Isso que eu acho muito legal. Todo mundo aqui feliz com o Ed. É isso. A gente se sobressair numa cidade desse tamanho, em meio a tantas pessoas, é uma vitória, não é? Porque eu acho que você faz seu trabalho com empenho, com amor, como ele mesmo diz, mas você se sobressair diante de toda essa população, fora todas as cidades adjacentes, que também têm seus mercados feitos aqui em Ribeirão, você tem um destaque sobre isso, poxa, é diferenciado. E ele merece tudo isso, Ed, ele sabe da paixão que a gente tem por ele. Um grande abraço para você, seja muito feliz. Parabéns para você, você sabe que eu te amo e a minha empresa também te ama muito, porque você faz sempre o seu trabalho com muito profissionalismo e a gente fica muito contente de ter você como nosso parceiro. E agora aqui com o Aldo e com a Sueli, comemorando esse dia tão especial do Ed e tão merecido, né, Sueli? Pois é, né? Ele é uma pessoa que merecia isso, pelo aquilo que ele faz, pela pessoa que ele é. E além de tudo, né, meu amigo namorado. É uma querida. Ele é uma alma boa, né? É verdade, é verdade. O Ed é uma pessoa, sim, de um caráter, de uma responsabilidade. Eu conheci ele no começo, quando ele estava assim, no início da carreira dele como cerimonialista. E eu posso dizer que eu fiz, assim, vários casamentos com ele, dos meus sobrinhos, filhos, né? Festas, minhas festas. E ele realmente sempre foi 10. Ele merece. O Ed é. Agora, Aldo, essa questão desse título que a cidade dá para aquelas pessoas que merecem, é uma coisa bacana, não é? Que a pessoa que recebe esse título e é merecedora, ela se sente gratificada. Sem dúvida alguma, é um prazer enorme. Acredito que pelo menos é isso que ele sente hoje. Com certeza ele deve estar feliz da vida. E a gente feliz junto, né? Lógico, e emocionados junto com ele, né? É verdade, então vamos brindar essa noite linda. Beijo, Ed, que você continue com esse sucesso e sempre. Super!